Olá, pessoal. Eu me encontro aqui no restaurante Caravela, no Diamond Mall, quando da apresentação e degustação de vinhos da Menin Wine Company, vinícola dos empresários Rubens Menin e Cristiano Gomes. Estou aqui ao meu lado aqui, a Sabrina. Vem cá, Sabrina, não foge não. Olá. Você aqui, em nome também da Wine, fazendo um tour aqui para o Belo Horizonte de degustação, é isso? A gente está essa semana numa semana intensa de eventos, viemos de São Paulo 2 dias, ficamos aqui em BH 2 dias e hoje a gente está aqui com o Cristóvão, né, no Caravela, que é um parceiro muito interessante da Menin. Nosso anfitrião aqui no Diamond, né? Sim. Eu represento a vinícola hoje no Brasil, na parte comercial, e estou com os dois para a gente ter, amanhã a gente está no Rio, então essa semana está sendo bem importante para a marca no Brasil. Tá. E hoje aqui tem dois enólogos que a gente já conhece, dois portugueses, cada um representando uma das marcas exatamente dessa produção da Wine, num todo, né? Exatamente. Quais são elas? O próprio Menin e o outro uma mantiga aí. Na verdade é a HO, né, que é uma vinícola centenária da região do Douro, que foi comprada pelo grupo tem 2 anos. Então a gente também vai apresentar essa vinícola hoje. E a gente está com a presença do Thiago Alves de Souza, que é nosso enólogo consultor e que tem uma vinícola no Douro já bem renomada. E também do João Rosa, que é o enólogo-chefe da vinícola atualmente. Vamos degustar as duas vinícolas e aproximadamente 5 vinhos de cada uma delas. Ok, muito obrigado. Valeu, valeu. Eu que agradeço a sua presença. Obrigado. Seja bem-vindo. Obrigadão. Vamos degustar. Cristóvão Larussa. Larussa. Português de Lisboa. De Lisboa. Um arquiteto que virou... Cozinheiro. Obrigado aqui por receber e bacana aqui essa iniciativa conjunta. Citou aqui o que é receber, isso combina primeiro com o bacalhau, que é o prato cheio da casa. Estou errado ou não? Está certíssimo. Combina muito, né? O bacalhau, prato super português, muito típico do norte de Portugal, então aquela região do Douro, fortíssimo no bacalhau. Tem tudo a ver com os vinhos que nós vamos experimentar. Hoje está uma festa aqui que é português. Os enólogos são portugueses, você é português. Agora, você está aqui, eu estou com uma fichinha aqui, está inaugurando aí com o José Felipe a Fazenda Cervejeira e o que mais? Tem mais coisa aí, né? A gente está com o José Felipe na Fazenda Cervejeira, no bairro São Francisco. Vamos inaugurar agora, em abril, o Mitra, restaurante ali na saída de Belo Horizonte, no BH Outlet. Todo voltado para o pôr do sol, cozinha mediterrânica. O Turi no Ponteio. Continua, tivemos lá recentemente. Lá. E o Capitão Leitão está em vias de inaugurar recentemente agora no bairro Lourdes, se Deus quiser. Segredo ainda ou não? Segredo ainda, mas por pouco tempo. Quem viver, verá. Verá, né? E vai provar. Tá. E o que você diria aqui para fechar o programa aqui hoje? Dessa degustação, dessa harmonização. Para a gente é uma satisfação e assim, um grande orgulho poder fazer este evento hoje de um brasileiro a fazer vinho em Portugal, vinho de grande qualidade, no nosso restaurante português. Para mim, que sou um imigrante, me enche de orgulho, enche o meu peito de ter um grande empreendedor mineiro a apresentar os seus vinhos no nosso restaurante português aqui em Belo Horizonte. Bacana. Parabéns, Zé. Muito obrigado aí pela recepção. Obrigado. Bem, para falar dessa degustação aqui, o João e o Thiago, eu os conheço de outra degustação, foi no Fazano, já tem 1 ano atrás, 2 anos, não é isso? 2 anos. Fazano em Belo Horizonte. Já estivemos aqui juntos a fazer esta apresentação, então, do início do projeto Menin. Tá. E que novidade vocês trazem exatamente hoje para essa degustação, que passa pela uma harmonização também, diga-se passagem. Aqui é tudo de bom, né? Um bacalhau aqui, então, combina com um bom vinho. Bem caprichado, né? Bem caprichado, portanto, né? Esperemos que os vinhos estejam à altura. O que é que vocês estão a trazer de novidade? Novidade, então, já trazemos um novo complemento da marca, com vinhos brancos que na altura não estavam presentes. Você está falando do Menin ou do HO? Do Menin e da HO. Portanto, vamos aparecer aqui com algumas novidades, inclusive alguns vinhos de uma só variedade e também outros vinhos de corte, que realmente estão agora a chegar ao Brasil e que com certeza vão ser um sucesso. Tá. O Tiago, para situar o nosso telespectador,
O HO foi adquirido na sequência do Meni. Precisamente, já tinha uma tradição de 3 séculos, basicamente, a família realmente Ortosório, antigamente, e que realmente surgiu então essa oportunidade também de adquirir. De adquirir, de passar no Douro, passar esse testemunho num local totalmente diferente das outras vinhas, por isso permite também explorar ali uma diversidade também diferente, e tem sido realmente fantástico, porque a par desses vinhedos velhos que já existiam então na Menin, passa realmente a existir também aqui uma nova fonte também de grandes vinhos, vinhedos velhos também na HO, que nos está realmente a dar a possibilidade de construir grandes vinhos. Uhum. Neste momento já tem um projeto com cerca de 145 hectares de vinha, uhum. Uma adega completamente moderna, cheia de tecnologia, mas mantendo também essa parte da tradição, e cada vez mais a aumentar a nossa produtividade e mantendo sempre então este nível elevadíssimo de qualidade. O Tiago disse que agora você também tem um programa turístico, você pode almoçar, você tem todo um receptivo para tal, que o brasileiro vai adorar, né? Não só o brasileiro, mas o europeu de maneira em geral, não? Sim, cada vez mais, por isso em ambos os vinhedos existe essa possibilidade, visitar o vinhedo, conhecer realmente de onde é que vêm esses vinhos tão especiais e depois ter a oportunidade de fazer então pequenas harmonizações também com produtos da terra também e realmente ficar a conhecer aquilo que é o melhor desse Douro tão lindo. E vocês aqui, para fechar aqui, acaba de ter um reconhecimento muito grande. Que reconhecimento foi esse? Acaba por ser sempre o grande reconhecimento e a ambição de qualquer produtor de vinho. Neste caso foi então o produtor do ano, pela revista Grandes Escolhas, das revistas mais prestigiadas em Portugal, e que realmente é a ambição de qualquer produtor de vinho alcançar, e neste caso o Rubens Menin acabou por ser o produtor em menor tempo a alcançar este grande troféu. São quantos rótulos aqui hoje entre a Menin e a HO? Estamos a falar aproximadamente 10 rótulos, ou seja, temos cerca de 4 vinhos, 5 vinhos da HO e cerca então 5 vinhos da Menin. Dona Beatriz não está aqui, não estou vendo. Não está, porque realmente está é um vinho tão exclusivo e tão limitado que já está praticamente esgotado, mas é realmente um vinho que vão encontrar nas grandes garrafeiras daqui de BH ou nos grandes restaurantes também. E naturalmente vão encontrar quando nos forem visitar ao Douro também e estão todos visitados a fazê-lo. Obrigado! Falando em Menin, tem tudo a ver também com a Duo. Por que que tem a ver? Ô Paulo, o Duo é o maior guia gastronômico do Brasil, presente em 23 estados, mais de 90 cidades, 2.500 restaurantes ativos, uma empresa mineira nascida aqui em Belo Horizonte há 11 anos. Adquirida pelo Grupo Menin? Desde 2021, faz parte do Grupo Inter, numa vertical chamada Interfoods. Os fundadores Nilson e Laura hoje são diretores do banco e levam em frente aí essa gastronomia agora, né, há uns bons anos aí, com essa ajuda do Inter, né, um banco tão inovador, tão jovem, para poder desenvolver o bom da gastronomia, o melhor do que nós temos aqui. Você vai ter a assinatura do Duo pelo GPS, você está em qualquer uma das cidades, você vê quais são os restaurantes que estão disponíveis, o melhor da gastronomia do Brasil está aqui dentro. E assim que você acessa esses restaurantes, ao pedir a conta, você ganha um prato de igual ou menor valor, ou seja, você pede um e ganha outro. Simples assim, sem pegadinha, levando o melhor que nós temos aqui. Parabéns. Obrigado, Paulinho.